Mocota faz a contagem. Não, não. Vá, despacha-te. Não, cont... eu sou mau a fazer a contagem. Não, não sabes contar até 3. Foda-se, pelo amor de Deus. Vá. Vá, Sérgio. Vá, estamos à espera, Mocota. Eu estou à espera, Sérgio. Vá, diz lá. Que caixa estupidez. 3, 2, 1, vai. O gajo está de cringe dentro <laughs>